Estamos aqui com o Pepeiro, que vai lutar agora no dia 7 de maio no Champions Night. Vai encarar o Teixeira. E aí, qual a expectativa da luta? A expectativa é uma luta boa, com muita trocação, empurrada. E ao desenvolver da luta, a gente vai ver o que, é que vai dar aí. Tem alguma estratégia pronta pro cara? O cara é sinistro em cima, hein, bicho? É, eu também sou, né? Ele é em cima, eu também sou bom em cima. Eu tô treinando bastante com o professor Vasco Guilherme, com o Júnior Killer, com o Andrezinho, uma galera que vem bem me passando bastante tática, bastante técnica de boxe. É isso aí. Tu já... que seja uma boa luta. Teu cartel tá com... Como é que tá o teu cartel, cara? Meu cartel tá com 9 lutas e 9 vitórias. Graças a Deus, não perdi nenhum MMA. Tô invicto. Então quer dizer que agora se mantém invicto contra o cara mesmo? É, se Deus quiser vai dar tudo certo e vai ser resultado positivo mais uma vez. E o Pano? Vai dar uma parada por causa do... E o Pano, se der tempo, eu volto pra lutar o Cássio também. Boa. Então deixa os agradecimentos aí, cara. Queria agradecer primeiro ao site Meia Guarda, aos meus patrocinadores, Kevin da Aéreos, meus professores, Gigueto, Márcio Guilherme, Godofredo Cláudio e meus parceiros de treino, Júnior Killer, Andrezinho e a galera que me apoia aí. Obrigadão mesmo. Por falar no OPK São Grace, tu tá com a carteira de moto em dia, cara? Cadu. Vai levar, vai querer levar a moto mesmo? Vou querer levar. Beleza. Valeu, Júnior. Valeu.